Olá, aqui é o Pedro Alves e hoje eu farei um unboxing, um Arduino que acabou de chegar, importado pela Amazon. E vamos lá. Estilete. Ele vem com duas fitas de segurança, uma aqui e outra aqui, na caixa, né? Botei uma, botei a outra. Olha só que belezinha, né? Primeiro, o que é isso aqui? Eles enviam adaptadores para vários tipos de conectores de tomada, formato europeu, americano, carregador, carregador original da Perl, bateria, que é ela que vai sustentar o voo, o que é isso daqui, veremos. Carregador, isso. Carregador para carregar a bateria. Agora a estrutura. Esse aqui é o rapaz interessante. Ele é feito de isopor, parece. Parece um pouco frágil, mas eu espero que resista alguns voos. Essa, para quem conhece, essa é a proteção para voo interno, asa, coisa assim, e serve para proteger as hélices, as 4 hélices dele. Esse daqui é a estrutura central dele, né? Aqui vai a bateria, é ligado aqui. A câmera inferior, acredito que são os sensores de altura, e aqui a câmera frontal. O meu é um Arduino laranja e azul, então eles enviam também esse outro case para voos externos. Nós, adesivos, provavelmente para carcaça de voo interno. Quick Start Guide. Dá pra ver que eles são bem cuidadosos com a documentação.
passar um pouquinho no volta. Beijo você.